Olá pessoal, eu, Thiago Leifert e Caio Ribeiro, vamos narrar essa partida para vocês. Isso mesmo, pessoal, vamos juntos curtir mais um jogaço de bola. Hoje tem o León e Cruz Azul. Eu gostaria de escutar aqui do Caio Ribeiro uma previsão sobre esse jogo de hoje, hein? O que a gente pode esperar? É difícil, Thiago, é um confronto muito equilibrado. Assim que a bola rolar, a gente já pode ter uma ideia melhor do que vai acontecer. Caio Ribeiro, quero saber sua opinião sobre o time da casa, diz aí. A matemática vai valer tanto quanto o futebol que eles apresentarem nessas duas últimas rodadas, Thiago. A batalha para se classificar para os mata-matas deve durar até o último segundo. O time da casa hoje tem a pior defesa do campeonato. Vamos ver o que vai acontecer. O problema é a defesa, Thiago. Falta coordenação entre os zagueiros e o resto do time. Vamos ver se o técnico conseguiu corrigir esses defeitos para o jogo de hoje. E tá aí pra vocês a escalação do time da casa, olha só. Eles vêm a campo com dois volantes, três meias mais avançados, é um 4-5-1 ofensivo. O único atacante de ofício tem que cair pelos dois lados para receber a bola. As oportunidades vão aparecer. Veja a escalação do time visitante. Esquema definido no 4-5-1 ofensivo, que na prática, Caio Ribeiro, é um 4-2-3-1. O time vai jogar para frente e pressionando a saída de bola. São quatro jogadores com características bastante ofensivas. Chega de enrolação. Agora tá valendo. Vai pintar ataque perigoso. Bola enfiada com consciência. Bateu pro gol. A bola se perdeu pela linha de fundo. Escanteio marcado. Saiu a cobrança do escanteio. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Aí, se fosse torneio início, o time tava bem, ó. Mais um escanteio. Atenção pra cobrança. Ele se atrapalhou todo na hora de afastar a bola. Pode pintar o contra-ataque rápido. Rodrigues. Tá sem marcação e ele vai avançando. Tá indo pra cima, tamo gostando. Ótima chance voltando. Gol, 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 gol! Teve blitz, teve gol pra abrir o placar logo no começo do jogo. Pra desmontar a tática do adversário, Thiagão. Tudo que a comissão técnica tinha planejado já não vale mais. Se não entrasse, seria lance para o inacreditável Futebol Clube, mas ele guardou. Foi oportunista e também estava muito bem posicionado. Gonzalez, tabela bem feita. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Foi bem na dividida dentro da área. Edgar Mendes. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Não tá valendo mais nada. Tinha impedimento no lance. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Silva. Rodrigues.
Corte feito. O jogo segue e levou vantagem. Tá certo o árbitro, Thiago. Rodrigues. Daí é meio gol. Vai pra fora a batida colocada. Mas assustou, passou perto. Muito perto, Thiago. Eu achei até que tocaria na trave. Não ia dar pro goleiro chegar nessa, não. Perdeu a bola nessa dividida. Queimou a largada, aí ficou em impedimento. Acertou o bandeira. Pires. Ótima tabela por ali. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Hernández! Milagre do goleiro, que linda defesa! Cruzou pro... Fica com o goleiro a bola! Depois daquela defesa, agora foi até fácil. Tava muito ligado nas duas vezes, Thiago. Aliás, goleiro tem que estar sempre ligado. Até onde ele vai com a bola? Bola cruzada na área. E a cabeçada vai pra fora. Eu tava pronto pra gritar gol. Parecia que ia dentro mesmo, Thiago. Ele cabeceou de olho aberto e com categoria. Faltou pouco, saiu raspando a trave. Rodrigues. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Gonzalez. Hernández. Corte feito. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. Vai pintar ataque perigoso. Bola com a defesa agora. Rodrigues. Bola enfiada com consciência. Edgar Mendes! Pegou o goleiro, sensacional! O árbitro confirma o escanteio. Bola para o meio da bagunça. A defesa afastou mal o perigo. Bateu para o gol. É só caprichar. E ela entrou. Gol! 2 gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. Que golaço, Caio. Foi uma finalização colocada, sem chance para o goleiro. Agora você falou tudo, Thiagão. É isso. Tem horas que não é força, é jeito. Elias Hernández. E a defesa acabou com a festa. Tá aí o apito do árbitro. 2-0 é o placar. Bola em jogo para os 45 minutos finais. Gonzalez. Vamos ficar de olho nesse ataque. Bateu direto. Gol do capitão do time, Caioba. E mais do que isso, né? Um prêmio para o capitão que tem liderança sobre os companheiros, sabe posicionar o time dentro de campo, merecido. Rodrigues. Silva. Gonzalez.
Vai pintando uma boa jogada por aqui. A bola se perde em lateral. Gonzalez. Flores. Silva. Eles vão vencendo, vão rodando a bola, sem pressa ali atrás. Rodrigues. Tá sem marcação e ele vai avançando. Flores. Quem é que segura? Desarme na bola, perto da linha lateral. Gonzalez. Ele tem espaço para avançar na lateral, hein? Buscou os companheiros na área. É caixa! Gol! Com esse empate, depois de estar dois gols atrás, o jogo volta a ficar totalmente aberto. O goleiro se esforçou como deu. Até chegou na bola, mas o toque dele não foi suficiente. Ela morreu dentro do gol. Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos. E olha, vou falar, depois dessa reação, quem tem coragem de duvidar de uma virada? Entregou a bola para a defesa. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. A defesa foi bem para afastar. Olha, hoje ele não está errando nada, hein? Mais um passe certo. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Olha o perigo! Uma ponte monumental do goleiro para defender. E vem jogador descansado por aí. Escanteio para o meio. Enzo Rocco! E a cabeçada foi ruim. Passou longe do gol. Faltou se posicionar melhor, Thiagão. Ele parecia meio assustado ali quando a bola chegou. Vai pintar ataque perigoso. Até o... Que belo chute! Nossa, nada a declarar. Aperta o botão, segue o jogo. Nem replay merece isso aí. Tentou uma batida colocada e pegou mal demais na bola. Acho que nem era o caso de tentar a finalização dali. Faltou capricho, perderam a bola. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Jogo tá chegando ao final, faltam só 10 minutos. Tá indo pra cima. Rodrigues, vai pro gol. E olha o gol aí, olha o gol aí. Gol, gol, gol! Tem tudo para ser o gol da vitória! Também acho, Thiago. Falta pouco tempo. A vitória só escapa se eles derem muita bobeira. Muita classe nesse chute, Caio Ribeiro. Muita consciência para bater na bola também. Hernández. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Sente só a barulheira, Caio. Isso que eu chamo de 12º jogador. E a torcida, quando joga junto, aumenta muito a confiança do atleta em campo, Thiagão, para eles buscarem esse empate. Serão mais 3 minutos de bola rolando fora os acréscimos. Gonzalez. É o último ataque, a chance de empatar a partida. Vamos ficar de olho. Bateu direto no poste. Defendeu o goleiro e defendeu fácil, Caio. Pegou mal na bola, praticamente recuou para o goleiro. E deve sim ter sido a última chance de empatar o jogo. E é isso aí, fim de jogo. O juizão apitou, o jogo terminou em derrota para eles, Caio. Resultado bem ruim. O time jogou muito abaixo do que pode, Thiago. Não merecia sorte melhor no jogo, não.
Faz tempo que essa defesa tá falhando, Caio, e hoje eles facilitaram pro adversário dentro da própria casa. Tiagão, a torcida vai sofrer muito com essa defesa. É a mais vazada da liga até aqui. E hoje foi muito mal de novo jogando em casa. Tá indo pra cima, tamo gostando.